que você tá falando da festa em Fernando hoje? Vai arrebentar? A festa hoje nós vamos bombar, vamos arrebentar, só vai dar nós, Abel Neto. Pronto, tá aqui, ó. A prova. A prova criminal, tá aqui, ó. Vamos bater pra rasgar hoje aqui. Vamos pra arrebentar. Ah, desceu lá pra baixo. Desceu.